galera aqui à direita. Frente é para colocar gasolina sozinho com cartão de crédito. Enchi o tanque com 95. Não.要排队，洗车要怎么转头吗？绕一圈，再绕一圈。好，谢谢。 Fila para lavar o carro.
Thank you.
romper, 2 puxar freio de mão, 3 guardar a antena, 4 não passar o para-brisa, 5 guardar o retrovisor. Verde, a gente pode andar. E assim lavamos o carro no Lava Jato.
6h42. Eu voltei.